Minuto Cocatrel. O rebeneficiamento do café consiste em processos e operações variados, tais como separação por peneira, que é tamanho dos grãos, separação por cor, retirada de impurezas e defeitos. Tudo visando a adequação dos lotes de café às exigências do mercado. Para isso, é fundamental a existência de equipamentos de ponta e de pessoal bem treinado. Não é isso, Guilherme? Para quem pensa que o trabalho nos armazéns termina com a safra, está totalmente enganado. Agora começa o rebeneficiamento dos cafés e a Cocatrel está totalmente preparada para isso. Contamos com uma estrutura de indústrias e equipamentos muito bons e uma equipe totalmente preparada. A Cocatrel vem trabalhando para aprimorar todos os seus serviços, remunerando melhor o produtor e agregando valor à sua marca e produto.